Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui né, no Jardim do Balbar, um lugar muito lindo que nós descobrimos aqui em Recife para falar para você é, sobre a TV Saúde Quanto. Hoje eu vou responder mais uma pergunta, né, e a pergunta de hoje é muito interessante, da Jaqueline Mazeski, E ela quer saber o seguinte, fale sobre o efeito Zenão. Ele também pode influenciar no caso de você estar numa relação querer muito sair, parecer estar emperrada, ele age nessas situações? Olha, Jaqueline, é o seguinte, para quem não conhece, o efeito Zenão é um efeito quântico, né? é, onde os cientistas, observando aqueles átomos é, radioativos, né, como urânio, como tório, plutônio, é, ou seja, eles emitem uma radiação e depois de um certo tempo, eles, é, chamado de tempo de meia-vida, eles perdem é, metade da sua massa, né? É... E aí, os cientistas começaram a observar, né, exatamente a direcionar a sua intenção para observar como acontecia esse processo da radiação. Quando eles passaram a observar, né, quanticamente o ato de, de observar equivale ao que a gente chama de colapso da função de onda. Né? O colapso da função de onda é aquilo que existe enquanto possibilidades né, no campo das potencialidades. Ele se manifesta no mundo material. Quando você olha, né? ou seja, o, a nossa mente consciente é o mediador do que existe no campo de possibilidades, ou seja, enquanto energia, enquanto informação, enquanto vibração, e aquilo se manifesta, colapsa aquela possibilidade, se manifesta no mundo material. E aí o que acontece no efeito Zenão é que esse ato de observar, é a radiação desses, desses minérios radioativos né? fez com que ele congelasse, ou seja, eles perceberam que eles paravam de, de haver a radiação. Né? Do ponto de vista, é, quando a gente traz esse princípio da física quântica para o nosso dia a dia, o efeito Zenão está dizendo. Aquilo que você coloca, a, a sua preocupação, né? quando você se preocupa com algo, né? é como que você estivesse congelando aquela realidade. Né? Então, é, deixa eu ver aqui a sua pergunta, exatamente voltada para isso aí. É onde você quer saber. Deixa eu ver onde é que está aqui. Você quer saber como isso pode estar influenciando o seu relacionamento, né? Então, é, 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 ou seja, você está se sentindo emperrada, né? Então é muito importante que você é, não esteja olhando para a dificuldade do relacionamento, você esteja olhando onde você quer chegar. É quando você está olhando para dentro do relacionamento, quando você está se queixando do, do, do relacionamento, quando você está reclamando do relacionamento, então você está fazendo o efeito Zenão atuar aí, porque nessa nesse caso a preocupação com aquilo né, está fazendo com que você vibre né, no estado do que você não quer, que é ficar dentro da relação. Tá? Então você tem que vislumbrar a, a possibilidade que você, para você sair desse aprisionamento associado ao congelamento dessa realidade, ou seja, você está dentro de uma relação, está aprisionado dentro de uma relação, você tem que começar a se ver no novo estado. Né? Não é olhar para o estado que você está agora, não é ficar ali reclamando, né? se queixando, né? é, é, enfim, congelando essa realidade. É você vislumbrar o que você quer, no momento que você vislumbra o que você quer, mas não é só olhar para o que você quer, é se transformar naquilo que você quer, é começar a vibrar, é, é se sentir da forma que você quer, né? que você quer almejar, que você quer conseguir. Então, é, é começar a agradecer por esse novo estado. Então, nesse momento aí, você desconectou-se do estado dessa relação emperrada e começou a vislumbrar uma nova relação. Tá? Então, é muito importante que você é, comece a dizer o que você realmente quer. Não só isso, você se transformar naquilo que você quer, você se sentir naquilo que você quer, agradecer pela relação... Que houve também, resistir a essa relação, criticar, ficar falando mal, ficar ali resmungando, ficar ali reclamando, significa você ficar ali congelando essa realidade, ficar vibrando nela, né? ou seja, ficar resistindo a ela. Então agradece e se conecta né, aonde você quer ir, tá bom? Então fazendo isso você vai é, sair desse processo de congelar essa realidade que você está vivendo hoje vai se conectar a partir do campo das possibilidades, a uma nova realidade na sua vida. Se gostou, deixe aí o seu comentário, deixe aí a sua curtida e eu convido você a participar conosco do é, o Despertar Quântico, que é exatamente, é, eu estou proporcionando é, um, um, uma conexão diária com você. Né? Nós criamos um produto extremamente acessível por, acessível, por menos de um real por dia, você vai ter dicas preciosas é, voltadas para autoconhecimento, para alimentação, para a superação natural das doenças, ou seja, para aquilo que transforma é... e você pode estar conosco todos os dias com dicas preciosas para levar você para o um próximo nível. Um grande abraço e até a próxima TV Saúde Quanta.